estão? Tudo bem? Espero que esteja tudo bem com vocês, que vocês estejam conseguindo fazer os trabalhinhos, né? Mas de qualquer maneira, qualquer dúvida, a tia está lá no chat todo dia, através de mensagem e vídeo também. Isso mesmo. Ó, a turma 501, a tia está lá de 10h35 até as 11h35. E a turma da tarde, a tia está lá de 3h35 até as 4h35. Combinado? Temos um encontro marcado lá, tá? Mas agora, vamos começar a nossa rotina? Agora, peguem o livro de geografia. Esse livro aqui, ok? Peguem ele, por favor. Abram na página 102. Nós vamos ler a 102, a 103 e fazer a 104, ok? Vamos falar sobre a energia utilizada nas produções industriais, agrícolas e extrativistas, tá? Que a gente fala extrativa. Vamos lá. As pessoas sempre utilizaram fontes de energia em suas necessidades básicas de sobrevivência, né? Usavam dessas fontes para cozinhar, aquecer o ambiente, produzir combustíveis, entre outras atividades. Entretanto, estas fontes de energia foram sendo mais utilizadas, principalmente no setor industrial, que depende muito de energia para o funcionamento da linha de produção, e nas indústrias que se faz boa parte dos bens que consumimos e utilizamos. As principais fontes de energia poluentes e não renováveis são: petróleo, que é a mais utilizada no mundo para mover máquinas pesadas e automóveis; gás natural, combustível fóssil que se encontra na natureza, normalmente em reservatórios profundos no subsolo, associado não ao petróleo; carvão mineral, é a segunda fonte de energia mais utilizada pela indústria; e energia nuclear, essa energia produzida nas usinas termonucleares, que utilizam urânio e outros elementos como combustível para a geração de energia. É bem menos poluente do que o petróleo e o carvão mineral, e o perigo está no vazamento, tá? Aqui na página 103, nós temos aqui, olha, o objetivo de reverter este quadro. Vários estudos envolvem os tipos de energia limpas e renováveis, né? Para o quê? A poder diminuir até a poluição do planeta, porque alguns são poluentes, né? Vamos tirar até pelo carvão, que aquela fumaça acaba afetando a nossa camada, né? Então, nós temos a hidrelétrica. Energia hidrelétrica, ela é gerada através da força da água, tá? Aqui, olha, energia liberada para uma queda d'água, esse é o mais utilizado no Brasil, graças à quantidade dos rios do nosso país, tá? Tem a eólica. A eólica, ela faz o quê? Através do vento, né? Que vocês viram, ela passa a ser utilizada. Se vocês olharem aí, parece um catavento, né? Eles ficam girando, e isso acaba com a sua rapidez, causando o quê? Transformando em energia. E a gente chama de energia eólica. Aqui nós temos também que muitas pessoas hoje em dia estão querendo, né? Estão optando em ter essa energia dentro de casa, que é a energia solar. Isso mesmo, são placas que conseguem, que eles colocam na casa, que ela acaba gerando a energia. Isso, olha só, ela captura pelo aquecimento da placa, que pode ser utilizada em investimentos que indiquem com alto índice elevado de calor. Legal, né? Temos também a biomassa, é gerada a partir de decomposição de materiais orgânicos,
como esterco, restos de alimentos e resíduos agrícolas. Muito legal também, né? Que aí diminui até o lixo, né? Olha só que legal essa forma até de reciclar. E nós temos a energia gravitacional. Ah, ela é fornecida a partir do movimento das águas dos oceanos para uma estação. Os especialistas em energia afirmam que será uma das principais fontes de energia do futuro, né? Até porque, como é a água do mar, ela não precisa ser o quê? Aquela água doce, água potável não, mas a doce. Então, o que que acontece? Porque potável ela tem que passar pelo tratamento, né? E para gerar energia, a água não precisa passar por tratamento. Então, como o nosso planeta tem muitos mares, oceanos, então o que que acontece? Então, no futuro, como a gente não bebe água salgada, essa pode ser uma boa fonte de energia, tá? Então, façam agora a página 104, que daqui a pouco a tia corrige. Para a correção da página 104. Ah, são respostas pessoais à unha número 2, tá? Olha, as pessoas sempre utilizam fontes de energia em suas necessidades básicas de sobrevivência. Dê sua opinião sobre a importância das fontes de energia para o desenvolvimento do país. Então, vocês vão pensar na leitura, no texto que a tia leu com vocês e vão dar a opinião de vocês. Número 2. Qual é o nome da empresa que fornece energia elétrica para a sua casa? Ah, vê lá na conta de luz. Lá está escrito o nome, anotem aí, ok? Número 3. Explique como são geradas as energias abaixo. Então, vamos lá. Eólica é gerada a partir do vento. Energia solar captada pelo aquecimento de placas. Número 4. Explique o que são fontes de energia poluidora e não renovável. Então, vamos lá. Fontes de energia poluidora e não renovável são aquelas que se utilizam de recursos naturais que não se disponibilizam continuamente na natureza e poluem o meio ambiente. Número 5. Se você pudesse escolher uma fonte de energia para usar, qual você escolheria? Por quê? Resposta pessoal também, ok? Façam direitinho, que quando voltar, a tia dá o visto.